Professor, posso fazer uma arbitragem em que só estão estrangeiros e eu, como árbitro, não falo aquela língua? Vamos falar sobre isso? Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Prazer, professor Gleibe, tudo bem? Bom, sou juiz arbitral desde 2011, sou doutor em Direito na área e falo em nome da JusExpert, jusexpert.com, melhor curso de perícia do Brasil, sem dúvida nenhuma. Acesse nossas plataformas digitais, pessoal, tem muito conteúdo interativo e se inscreva em nossas plataformas. Bom, vamos imaginar que existe um contrato, exemplo, entre um argentino e um português, e por algum motivo, te nomeiam como árbitro. Sim, imparcial, não tem ligação com nenhuma das partes. Pode ser feito isso? Pode, gente. É extraterritorial a arbitragem. A arbitragem, a sua limitação é o planeta Terra. Tudo bem? Então não tem problema nenhum. Sempre falo isso. Pois bem, meus caros amigos, diante desse contexto, eu tenho o argentino e o português. Tudo bem que são duas línguas próximas, mas eu tenho dificuldade em entender. Você chama um tradutor que no momento das audiências e tradução dos documentos pode fazer para você. Então não há impedimento nenhum em realizar uma arbitragem em qualquer língua. Vamos pegar uma mais difícil aqui? Russa e japonês. Que beleza, hein? De um lado temos um russo, do outro lado temos um japonês. E você, como árbitro, que não sabe nem falar bom dia em russo e em japonês, poderá atuar nesses modos que eu falei, sim. Interessante, não? Olha a amplitude de trabalho que podemos ter, pessoal. Quer saber mais? jusexpert.com